Uma nova forma de conectar pessoas. Um novo conceito em conexão. Já é um sucesso. O Super Wi-Fi. Sinal de internet perfeito para todos os ambientes da casa e até na casinha do Totó. Super Wi-Fi, plano top, plano premium e plano extreme de até 1 giga. Super Wi-Fi da Brasil Digital. Você conectado. Olá, muito boa tarde, 16 horas e 14 minutos e hoje é segunda-feira, hoje já é 23 de maio de 2022. Estamos aqui hoje, uma véspera de feriado, mas lógico, sempre trazendo aqui um convidado especial para enriquecer a nossa tarde de informações. Hoje comigo aqui, ele que é conhecido como Bosco da Federal, né? Mas olha, não vem falar de nenhuma operação policial aqui não, viu? Quem me dera se viesse falar aqui, trazer os segredos de alguma operação policial da Polícia Federal aí. Coisa que tá difícil hoje pra caramba pra gente conseguir uma informação, viu? Eu já tô aqui fazendo a minha reclamação, mas ele não tem nada a ver, apesar de levar no nome federal aí. Bosco, meu amigo, prazer recebê-lo você aqui no nosso estúdio. Tudo bem? Tudo bem, meu amigo, graças a Deus. Hoje vamos bater um papo, falar de um assunto que interessa muito para muita gente no estado de Rondônia. Viemos aqui trazendo você hoje para a gente falar sobre transposição. Perfeito. Pode ser? Pode ser. Conta para nós primeiro hoje aonde é que você está, qual é a tua função e qual o cargo que você está e qual é a responsabilidade que você tem para a gente te chamar aqui para falar sobre esse assunto. Muito importante, Caldeiras. Eu recebi o convite do deputado federal, coronel Crisóstomo, para assumir a DIGEP, antiga SANF, DANF, SAMP, porque SAMP era ligado ao Ministério do Planejamento. Certo. E SANF era ligado ao Ministério da Fazenda. Como o Ministério da Economia, ele absorveu o Ministério da Fazenda, o Ministério do Planejamento, Trabalho, o Ministério da Indústria e Comércio. Sim. Tá, todo hoje dentro do Ministério da Economia. E aí passou a ser chamada Divisão de Gestão de Pessoal do Ministério da Economia no Estado de Rondônia. Certo. Todo servidor federal do antigo território, né, e os que tiveram depois até março de 87, esses são os considerados federal e os transpostos. E os transpostos, né? Para optarem pelo servidor federal, para serem servidor federal. Então, é dentro disso aí que eu fui convidado. Mas o mais interessante, Caldeira, nessa história, é que eu sabia do tamanho
da complexidade, só não sabia essa dimensão que é hoje. Uhum. E que eu passei a conhecer. É um RH, tamanho do estado de Rondônia, né? Onde envolve folha de pagamento, aposentadoria, sim, pensão, abono permanente, férias, né? Então, plano de saúde, auxílio funeral, uhum, e a transposição propriamente dito. Então lá é essa minha responsabilidade, que hoje nós temos em torno de 100 servidores. Tá? Nessa tua, na DIGEP, a DIGEP é o seguinte, ela é uma secretaria, uma coordenação, o que que ela é? É divisão, é um estado de divisão. É uma divisão. Divisão, tá, do Ministério. Do Ministério, tá. É. Então, essa DIGEP, ela tem nos três estados, uhum, que estão trabalhando a transposição, que é Rondônia, Roraima e Amapá. Todas as três têm DIGEP. Uhum. E tem as equipes, que é a comissão dos três estados, uhum, né? A comissão 1, que é Rondônia, a 2 e a 3, que é Roraima e Amapá, né? E todas essas equipes nos estados têm uma equipe em Brasília correspondente a cada serviço que existe aqui. Um processo que aconteceu recentemente é que o serviço de aposentadoria e o serviço de pensão passaram para dentro desse PECS, que é o órgão responsável por todo o, sim, trabalho administrativo da DIGEP, ou das DIGEP. Certo. E que as pessoas estão aqui dentro da DIGEP, mas trabalhando lá no Ministério da Economia, perderam o vínculo com a DIGEP. Entendi. Então, é um trabalho bem complexo, e a principal missão que eu recebi, Caldeiras, foi mudar a forma de atender lá nesse órgão. Uhum. Havia uma dificuldade dos servidores, começar pelos servidores, que ali é a casa dos servidores federais. Hoje, a maioria de 50 é 60, 70 anos. Tem um número lá já para aposentar pela compulsória, 75 anos. E esses ainda estão na ativa? Na ativa. Mas não se aposenta por quê? Por causa da transposição? Alguns sim. Outros ficam sempre na esperança. Se ele já tivesse aposentado, pode ser transposto ou não? Não, depois de aposentado não transpõe mais. Não transpõe? Só se ele tiver no decurso do... Tá, mas peraí. Ó, tem gente de Uberlândia assistindo aqui com a gente, tá? Certo. O Anderson Tosta, de Uberlândia, está nos assistindo. Tem servidores do quadro estadual que já estão aposentados que estão sendo transportados. Sim, esse é possível, é claro. Há diferença? Há diferença porque cada situação, dependendo do tempo e o interesse de cada um, são vários segmentos. Ah, entendi. Por exemplo, a educação é um mundo. A situação do interesse dos professores, sim, tem uma situação que ela é muito complexa. Não é uma coisa assim, apenas de uma situação. Você tem uma ideia, só vou citar esse caso. Recentemente... Sim. Mas assim, eu gostaria de voltar para falar da abertura da DIGEP, certo, com relação aos servidores. Tá. Os sindicatos dos servidores, seja ele do SINDICEF, o SINTERO, o SINFETRO da Segurança Pública, o SINCEPOL, todas as associações da Polícia Militar, tinham muita dificuldade lá na DIGEP. Hoje, nós convidamos todos para fazer parceria, os advogados que têm causas, ações. Sim. Porque o interesse maior, Caldeira, é o servidor público. Ele é que é o maior interessado e nós precisamos avançar, acelerar essa transposição em todo o seu aspecto. Certo. Aí eu vou já chegar onde você estava falando, porque eu tenho uma convicção muito grande de que a maior culpa de não ter sido resolvida isso, pode ter até alguém que discorde de mim e que acha que eu estou fazendo algum tipo de política, jamais. A responsável de não ter avançado tanto é do estado de Rondônia. Por quê? Porque o maior gargalo dos servidores não é o direito que ele tem à transposição, é a falta de documentação. Se, por exemplo, sai uma ata de transposição onde diz quem foi transposto, 80% da ata ou mais devolve o nome das pessoas para complementação de documentos. E às vezes tem casos, Caldeira, a pessoa está com 70 anos e pede o histórico, pede a certificação
escolar da pessoa. E a pessoa não tem nem colégio difícil. Mais, não tem nada. Difícil. Entendeu? É. Isso no caso dos servidores do Estado. E do município também, aqueles que foram, por exemplo, estavam no território antes do território de Rondônia passar Estado, sim, até 81. 81, sim. Então, os que estavam nas prefeituras, que trabalharam no território, esses também têm direito. E tem casos até hoje assim. Então, eu digo, qual a ideia? Que eu estou defendendo a criação da Casa da Transposição. É que lá o Estado de Rondônia deve ter os servidores do Estado capacitados, uhum, com equipamento de TI, com um link com o Ministério da Economia, um link com a CEGEP, que toda a documentação para a transposição, ela nasce, tem origem no Estado, uhum, onde hoje existem alguns casos da dificuldade de localizar esses documentos. Muitos se perderam nos arquivos, e tem nos arquivos na antiga SEAD, não conseguiram passar para a fase eletrônica, é físico. Uhum. Então, você imagina que... Quer dizer que o histórico desses servidores está totalmente comprometido pelo tempo, né? Ainda pela... E alguns. No caso e desses... a burocracia que era... Exatamente. Lá atrás. Não são os políticos, as bancadas. Sim, sim, eu sei. Não, eu não estou culpando o governo, uhum, fulano, não. É o Estado. Sim, eu entendo. Né? Desde 2013 para cá, se tivesse essa atenção... Porque, assim... A maioria dos servidores são na média de 60 anos, uhum, a média ou mais. Sim. Com a pandemia, o governo federal acabou com aquele trabalho físico, de processo físico, e passou a trabalhar no sistema semi-eletrônico. Sim. O que aconteceu? Criou dois aplicativos. Uhum. Um, que é exclusivamente para os servidores federais, que chama-se SOGOV, isso, e outro para o cidadão, para todo e qualquer cidadão, que chama-se gov.br. Isso. Então, o cidadão hoje, servidor federal, que não tem o SOGOV, ele não tem como fazer nada perante o serviço público, porque dentro do SOGOV ele vai encontrar o contra-cheque, a conta bancária dele, o recadastramento para a prova de vida, no caso dos aposentados, que é a maioria, e... Um servidor federal hoje compra um celular, seja que marca for, Samsung, iPhone, qualquer um, de última geração. Mas na maioria das vezes, ele só usa para ligar e para receber telefonema, não sabe usar o WhatsApp. Quer dizer, não quem sabe baixar tá o aplicativo. SOGOV, quem está no SOGOV é sinal que ele está tudo legal para, se fosse no caso da, sim, de transpor. Sim. Ali ele pode entrar. Meu Deus. Ali, Caldeira, ele pode entrar com qualquer documento, fazer qualquer solicitação, não falta nada. É impossível, entendi, o servidor hoje que acessar o portal digital do SOGOV, ele não ter resposta, ele tem resposta para tudo, uhum, para recurso, para pegar informação. O que ele precisa? É 100% e não é fácil, não, uhum, é difícil. É claro que as pessoas que não gostam vão ter dificuldade, porque precisa se cadastrar, precisa criar uma senha. Às vezes a pessoa perde a senha, aí complica. Mas é muito importante esse fato. Então, assim, se tivesse, ô Caldeira, a Casa da Transposição, não na CPA, que lá tem um controle muito rígido para a pessoa entrar, a dificuldade de entrar ali. Era um órgão no local onde a pessoa precisasse escanear um documento para mandar num processo, para atender um recurso, para localizar um servidor, onde tem hoje os sindicatos, o Sindicef, tem um maior, uhum, cadastro dos servidores públicos hoje no estado de Rondônia. Eu hoje pedi um motorista com a servidora para ir na casa, lá no Nova Esperança, porque a pessoa já vai fazer 75 anos e precisa de uma declaração, ele assinar uma declaração de vínculo, e não conseguir Brasília cobrando, que o tempo dele está expirando. Meu Deus. Porque se ele aposentar com compulsório, ele tem um prejuízo financeiro. Com certeza. É independente daquela voluntária. Uhum. Então eu pedi para ir na casa da pessoa, localizou a pessoa... Então, porque os contatos que a pessoa deixa, muitas vezes, não é mais o mesmo telefone. O e-mail se perde no meio do caminho. Uhum. Então, existe muita burocracia, assim, da exigência legal, que é perfeitamente correta, né? Uhum. Só que os servidores, eu sempre digo o seguinte, imagina que na época que foi criado o antigo território, que estava do antigo território, não havia concurso. A maioria, os professores... Entrava por indicação, né? É verdade. Então... Aí imagina hoje essas pessoas, a dificuldade,
os processos, eu diria assim, né? Uhum. Se perderam no labirinto da burocracia. Sim, sim, sim. É esse mesmo. Então, essa, minha amiga, essa, meu amigo, é a maior missão que eu tenho hoje. Eu estou imaginando. A responsabilidade, o compromisso com o servidor federal, de atender bem o servidor federal. Primeiro é isso. A gente teve que fazer as adequações internas lá. Graças a Deus, eu agradeço de público a colaboração dos servidores que trabalham comigo, o pessoal todo, um perfil de 60 anos também, a maioria auxiliares de serviços gerais, que vieram do antigo território, hoje trabalham no computador, né? E com essa estrutura que nós estamos trabalhando para atualizar, porque a demanda represada é muito alta. Eu paguei mês, eu digo assim, nós da DGEP, nós pagamos um terço de férias de janeiro de 2021, mês passado, que é um direito da pessoa. Sim. Tá? Então, assim, quando a pessoa fala em transposição, tem o ato próprio da transposição, aquelas pessoas que querem transpor, e tem aquela situação do servidor já transposto, o servidor federal, os direitos dos servidores, que tudo trabalha lá dentro. Não é uma coisa simples, não, Caldeira, mas eu agradeço. Quantos a Deus. Servidores federais hoje nós temos aqui no estado de Rondônia, efetivos? Olha, exatamente o número, eu não posso te falar agora, eu não trouxe esse número. Mas com certeza hoje nós temos, se for colocar todos os processos em andamento, tudo, é próximo de 30 mil processos. Certo. Agora, hoje, transposto já efetivo, na situação da transposição, 7 mil. 7 mil. Então, 7 mil. Todos esses já vieram de estado e município. Sim. Agora o nós total, o total, desculpa até te interromper, o total de quando começou a transposição, quando teve aquela arrumação da Dilma vir aqui, já dizer que todo mundo era meus servidores, abraçou todo mundo. Tinha ali um total de 11 mil, se eu não me engano, servidores que iam passar a transposição. E não, hoje parece que esse número é bem maior. Não, na verdade, nesse período, havia aquela certeza que era do pessoal do antigo território, né? Que já estava... Sim, sim, sim. Certo. E como a lei fala que é a partir da posse do primeiro governador eleito, que é março de 87. Jerônimo Santana? Era Jerônimo Santana? Aqui? Era Jerônimo Santana. Era, né? Era. Jerônimo Santana. É. Uhum. Então, aí sim, mas tem muita, eu diria assim, muita demanda que foge a isso aí. Teve aquela situação dos servidores que foram demitidos na época do Bianco, né? Sim. Que essas pessoas... 10 mil, aproximadamente 10 mil. Mas a maioria ficou de fora, mas uma grande parte... Uma grande parte, eles ainda estão pleiteando, que é o que são considerados, o que tem um vínculo, né, de 90 dias no estado, que, por exemplo, Roraima e Amapá conseguiram conquistar isso aí na época do Raup, né, que o pessoal estava em Rondônia e não conseguiu. Né, então, hoje existe uma proposta de emenda à Constituição, que o Marco Rogério é o relator, e o Alcolumbre é o presidente da comissão, com relação à proposta da PEC 07, que aí aproveita todo esse pessoal. Mas uma PEC, ela não é tão simples, né? Que tem todo um processo legislativo para ser tramitado com um quórum diferente, né? Diferenciado. O que tem mais recente e muito bom, que também é uma conquista dos professores, dos servidores, do SINICEF e poderia dizer assim, até do governo, né? Através do Marco Rogério, deputado Crisóstomo, minha bancada aqui, mas principalmente desse, é a situação do EBTT, né? Que é os professores de ensino básico e tecnológico. É uma sigla, porque garante aos professores graduados o título de especialista de ensino, são mestres. Que a lei exige que para poder pagar o EBTT, é necessário de que eles sejam, tenham doutorado, que o título de mestre exija, equivale ao doutorado. A partir daí, o professor, quando adquire o EBTT, ele passa a adquirir outras gratificações que influenciam em torno de quase 100% do salário, que é o caso do RSC, RT, são siglas que os professores só eles entendem, mas a dedicação exclusiva, né, a progressão, e só podem adquirir isso aí com o EBTT. Então hoje, o SINICEF já tinha ganhado uma ação na Justiça, e essa medida provisória vai contemplar em torno de uma média de 1.000 professores transpostos para adquirir. Aqueles que estão sendo transpostos agora
É importante falar isso aí, que aqueles que estão ouvindo sabem que aqueles que estão sendo transportados continuam com um prazo de 180 dias para optarem pela EBTT. Porque sim, quando o professor adquire o EBTT, ele sai do professor do antigo território e passa a ser professor com EBTT para o Ministério. Para o Ministério, tá. Então, assim... Todos vão ser vinculados a um só Ministério? Todos. Ou Ministério da Economia. O Ministério da Economia. É. Ainda, Se for um servidor da educação, ele não vai para o Ministério da Educação? Não, é desse jeito? A opção é dele. Ah, se entendi. Ele optar que vai, vai. Se ele optar que vai ficar, ele pode optar. Hoje, por exemplo, o professor, quando transposto, ele está no Estado. Mas ele está na Folha, por exemplo, federal, ele está prestando serviço ao Estado e pode ser requisitado pela Força-Tarefa para ir para qualquer órgão federal. Entendi. Por exemplo, inclusive onde eu trabalho. Hoje nós estamos com uma dificuldade enorme nos órgãos federais aqui do Ministério da Saúde, INSS, DENIT. E com essa transposição, alguns servidores vão ser chamados para prestar serviço nesses órgãos. Uhum. Né? Aí nós temos que analisar a capacidade de cada perfil de cada um, né? Tudo isso, Caldeiras. Então, assim, o nosso trabalho hoje é muita responsabilidade e o comprometimento. E a resposta já foi dada para o governo, assim, para a sociedade, para os professores também. Eu vou ter dada com a missão que eu recebi. Uhum. Bosco, você vai assumir com um compromisso de mudar a forma de atendimento. Hoje o servidor chega lá, é bem atendido, sindicato, nós temos a parceria com os sindicatos de servidores muito forte, com todos os advogados, qualquer pessoa que chega lá, que tem interesse. Olha, tem casos assim que às vezes deixou até, em certa situação, a gente um pouco emocionado. Tem uma situação de uma senhora, eu até lembro o nome dela, Dulce, está lá em Portugal, em Lisboa, assiste, às vezes a gente. A mãe dela, ela dá a comida para ela na boca, que ela não tem mais problema de comorbidade. Resolvendo a situação dela aqui, o processo dela foi para Brasília, não conseguiram resolver, voltou, eu estou encaminhando agora novamente para a CIGEP e o Hiperon. Falando de Hiperon, o Hiperon também, todos que eu estou falando aqui sabem, nós temos uma média aí de aproximadamente 300 processos com problema de lacuna do Hiperon, aqueles servidores que pediram afastamento e depois, quando eles voltaram, conseguiram 40 anos de contribuição, vamos dizer assim, né? Sim, sim. Tempo sobrando para aposentar, mas a lacuna que ficou à época no Hiperon, o sistema não aceita. Uhum. Eu estou trabalhando isso com o Ministério da Economia, secretário, para ver se a gente consegue flexibilizar o sistema para que essa situação das lacunas sejam resolvidas. Porque o servidor, não é possível que ele trabalhe 40 anos, né? 35 anos, tem tempo de contribuição, em razão de uma lacuna que o Estado não resolve. Inclusive, essa situação tem um convênio do Estado com o Hiperon, assumiu a responsabilidade de resolver essa lacuna e muitos ficaram de fora e não conseguiram resolver. Então, quando eu digo o seguinte, às vezes as pessoas dizem assim, não, mas os políticos não contribuíram, eu não sei. Mas essa lacuna que você está falando, eu acho que é a mesma que o próprio INSS usa como o CNIS, aquele cadastro de informação social. Sim. Que ele é interligado direto com o Ministério da Fazenda, com a Receita Federal, e que consegue, eu como profissional da área contábil, eu já tive, quando eu trabalhava na área, já tive esse tipo de problema da lacuna, e eu tive, corria muito para o INSS, não resolvia, corri para a Receita Federal e acabei pegando as informações na Receita Federal, levando para o INSS, para o INSS poder alimentar o sistema para poder resolver a questão. Mas olha, deixa eu posso te dar falar. Você me deixa só fazer uma coisa nesse ponto aí? Na época que o Estado, lá atrás, ele iniciou, as secretarias de Estado, cada uma mandava para o INSS a contribuição, não era um CNPJ só do Estado, por exemplo. Sim. E muitos deixaram de mandar, mas aqueles, contam também, aqueles que da época era do regime próprio, né? Sim. Aí era o INSS. Sim. Mas quando passou ao outro regime, então ele ficou essa lacuna
e tem que ir buscar em cada secretaria, o Hiperon, com essa acordo, não vai. É. Mas aí vai ser resolvido isso, se Deus quiser. Olha, eu estou com o Alcides Cardoso, que ele está em Nova Dimensão, nos assistindo, e ele pergunta para você, eu acho difícil, viu, Cardoso, ele trazer essa informação. Ele está perguntando se você sabe quantos servidores tem em Nova Mamoré nessa situação. É difícil, né? Não, eu não tenho como, nem no sistema a gente tem como localizar, porque o sistema ele não é por localização, assim, por município, entendeu? Uhum. Olha só, nós já são 16 horas e 37 minutos, nós estamos batendo um papo com o Bosco aqui, falando sobre transposição para os quadros da União, uma novela que já se arrasta por muitos anos aqui no nosso estado e que precisa realmente ser resolvido. Acabou de falar sobre uma senhora que agora já está morando em Portugal e eu conheço, aliás, eu conheci pessoas, inclusive, que já faleceram esperando essa situação, né? Eu nem sei, eu acho que faleceu, acabou, né? Acabou, não tem mais jeito, né? Dependendo do caso, quando a pessoa já está transposta, tem que habilitar a pessoa pensionista no processo, né? Em alguns casos. Mas olha, nós estamos sobre um oferecimento especial da 3079 Destilados. É a nossa parceira aqui no nosso programa direto da redação. É um local onde você encontra os melhores destilados, as melhores pingas, as melhores cachaças do Brasil inteiro você encontra na 3079 Destilados. Aliás, se você quiser conhecer mais, você vai entrar na rede social, no Instagram, @3079 Destilados, que você vai conhecer tudo que tem de bom e de melhor lá. Todo tempo tem novidade, viu, gente? Novidade também que toda sexta-feira aqui nós temos sorteio de uma pinga, de uma cachaça boa da 3079 Destilados. O nosso ganhador da última sexta-feira acabou de vir buscar. Eu nem sei se o nosso diretor já está com a foto ali que foi feita da entrega, tá? Mas nós estamos com oferecimento também da Porto Detetização e Serviços, da Rondon Cap, da Brasil Digital, a melhor internet fibra ótica do estado de Rondônia e do sistema OCB Sescop. Olha, e nós estamos batendo papo. Meu diretor, está pronto aí o vídeo da 3079 Destilados, tá? Então vamos lá, vamos dar uma conhecida, mostrar aqui para os nossos telespectadores e internautas, vamos lá. Muito bem, Bosco, complementando o seu raciocínio sobre os servidores federais, eu queria que você continuasse trazendo essa informação para nós sobre essa cedência da Força-Tarefa, enfim, da utilização desses servidores. Então, Caldeira, os servidores transpostos, hoje tem o pessoal que saiu, por exemplo, da CAED, tem uma média de 140 a 170 servidores, né? Incluindo também a Seron, né? O Beron já não tem Beron. Mais, está fora, né? Mas agora a Beron teve algumas ações judiciais que conseguiu, né? Através de ação judicial. Administrativamente não conseguiu, porque eles alegam que o Beron foi criado já no Estado, não na época do... Mas enfim. Policiais militares. Policiais militares, policiais civis. Policial civil tem a situação do artigo 6º, aí que essa é a situação com relação ao artigo 6º da lei que foi... implementado na época que o pessoal entrou, que foi alegado devido de função, está no Tribunal de Contas da União para ser votado, né?
Então, é uma luta que muitos entraram como administrativo, motorista, e passaram a vida toda trabalhando como investigador, né? E aí, hoje, aposentar como agente administrativo... Caramba! Então, é uma situação aí, bem difícil, né? Aí é outra. Aí, situação, a situação hein? Não é da distribuição, eu queria mudar a palavra, na verdade, é a cedência, que sai e eles continuam do antigo território, mas passa para a Folha da União, né? São servidores federais, e aí a DIGEP vai fazer a cedência dele para qualquer outro estado, para qualquer outro órgão, inclusive outros estados. Sim. Tem algumas pessoas que estão pleiteando ir para o INSS lá em João Pessoa, ir para Natal. Agora tem uma senhora que ela, Bernadette, ela estiver ouvindo, ela trabalhava na farmácia do Hospital de Base. E uma filha dela quer fazer veterinário em Natal. Moça, é o meu sonho. Então ela, coitada, uma pessoa simples, gente finíssima. Mas a gente, o secretário esteve aqui na época, falou, e a gente já conseguiu uma vaga para ela no INCRA em Natal. E ela vai realizar o sonho dela. Pô, a vantagem é essa, que pode ir para qualquer lugar do país. Como nós temos aqui uma gama muito grande ainda, principalmente dessas pessoas que chegaram muito antes e que estão nessa situação, que querem voltar para o seu local de origem, né? E de repente até consegue. Outro exemplo, a doutora Young, né? Uma psicóloga. Sim. Falou comigo hoje que tem interesse de ir para Paraíba, a esposa dela é perito. Vai aposentar também, vai embora para lá. Então, assim, tem várias situações, Caldeira. Agora, o mais importante hoje, que a gente está dando prioridade, são os órgãos federais no estado de Rondônia, que precisam de pessoas. Que o INSS, então, a fila de certidão no INSS para conseguir não é sido fácil. Né? E é uma coisa que a gente sabe que é dificuldade do pessoal lá. Perícia não, mas certidão mesmo. Você precisa de uma certidão para justificar o tempo de serviço. Você pode colocar 6 meses. Tudo tão difícil no INSS, né? Ficou 6 meses. Tudo tão difícil. Pois é, então... Hoje eu estava vendo na televisão que acabou uma greve de peritos. Pessoas que esperando 6, 7, 8 meses aí por um... Infelizmente. E aí a gente vai recompor essa força de trabalho aí com essa mão de obra aí, que hoje todos são pessoas experientes, né? Uma das pessoas que, por exemplo, está indo lá para a DIGEP comigo, você deve conhecer o Wilson, que foi diretor da CAERD, é um bom gestor. E aí foi agora transposto, já está na Folha esse mês, vai ficar conosco lá no apoio. Então... essa parte é muito importante agora. E tudo é feito de uma forma célere, né? Porque a demanda é muito grande, Caldeira. Tá, mas falando especificamente na DIGEP, qual as maiores demandas hoje na DIGEP? Porque vocês não estão só com demanda da transposição. Nós temos, né, em torno de 10 mil processos. É. Isso conta todos os processos, inclusive, como eu falei, dos professores. Lá tem uma comissão de professores que chama-se CPPD. Eles são professores eleitos pelos próprios professores para trabalhar junto à DIGEP no interesse do professor. Né? Que eles vão cuidar de fazer os cálculos daqueles direitos que eles têm, dar os pareceres com relação aos direitos, no caso a BTT e todos esses direitos deles das gratificações, né? E publicar em portaria, tudo eles fazem. Então, esses professores, que só uma comissão lá em torno de 8 professores, né? Lá, na verdade, a comissão são 14, 7 titulares e 7 suplentes. Então, eles todos atuando com o interesse do professor. E tem também a situação da aposentadoria, que embora esteja em Brasília, mas tem tudo a ver que tudo se inicia em Rondônia. Sim. Como eu falei para você, eu não entendo essa demanda que era muito grande de todos os direitos, abono permanente, tem mais de 600 processos de abono permanente a ser pago. A diferença da transposição, porque quando a pessoa transposta, publica no Diário Oficial, às vezes leva 2, 3, 6 meses para ir para a Folha, porque essa situação de ser transposto no dia que ele entrou no Diário Oficial, foi publicado, ele já passa a ter direito, mas tem que depender do orçamento. Sim. Para entrar em Folha. Esse período ele recebe esse retroativo. E nós estamos trabalhando, eu criei uma comissão de cálculos para trabalhar todas as pendências que existem no processo para a gente colocar para frente. Ô Bosco, eu sei que você falou no início, durante o nosso bate-papo, você falou sobre a parceria com os sindicatos. Não sei se isso realmente ainda não está acontecendo, mas que sirva como sugestão
de vocês levarem as pessoas do sindicato para dentro da DIGEP, porque quem mais conhece de servidor no Estado são os sindicatos. Quem tem todos os dados de todo mundo é o sindicato. E tem ótimos técnicos dentro do sindicato. Eu vou lhe responder. Infelizmente, a DIGEP é um órgão como se fosse a Polícia Federal, um órgão público. Uhum. É como o INSS, é como o Ministério da Saúde no Estado de Rondônia. Não tem como nem contratar sequer um estagiário. Não pode ter um cargo de CDS. Não existe. Não, mas os sindicatos, então, quem é sindicalizado é porque tem um cargo público. Então, nós levamos para lá, a lei permite, como se fosse a tarefa, a gente requisita. Eu, como diretor da DIGEP, eu tenho um poder, a lei me permite isso, de requisitar qualquer servidor transposto, e o governo não pode dizer que não. Ah, entendi. Quer dizer, então, para ir para lá, tem que já estar transposto, né? É exato. Agora me responda uma coisa. Eu também não procuro forçar a barra, Caldeira. Uhum. Imagino, uma pessoa que está com 50, 60 anos no Estado. O Estado tem 6 horas corrida. Uhum. A pessoa tem um CDS. Aí eu levo ele para trabalhar 8 horas, lá não tem nenhuma gratificação. É zero. Para trabalhar as 8 horas. Uhum. Entendeu? E trabalha muito. Não é coisa simples, não. Por que não leva uma comissão da DIGEP para dentro do sindicato? Olha, mas já a montanha não vai digo, mal mesmo. Mas vou dizer uma coisa. Montanha, meu amigo. Eu estou aqui próximo, tem um amigo meu que é o Pimpolho, uhum. diretor do Sindicef, que mais conhece transposição aqui, principalmente. Uhum. Eu quero marcar ele, uma vinda tua aqui com a gente para falar. E ele sabe, e ele sabe que nunca teve na história da DIGEP ou da antiga Danfo Sanf a abertura que eles têm agora. Uhum. Porque existe uma parceria realmente do interesse do servidor público federal. Sim. É um ajudando o outro. Então, quando ele precisa de ver um documento, processo, chega lá, as portas é aberta. Se a gente precisa de informação, de apoio, eles estão lá do lado com a gente. Essa parceria é saudável para o servidor. A parceria com os advogados. Advogado não entrava lá não, ficava na porta. É mesmo. Então, hoje, eu recebo toda hora. Eu não estou criticando ninguém pessoalmente, jamais. Mas esse trabalho é um trabalho que quem está ali à frente precisa reconhecer. O servidor é quem é importante ali, não é o chefe. Olha, deixa eu só, o Alcide, deixa eu ver se eu consigo responder, viu? Aliás, eu acho que não tem, eu acho que é mais um desabafo que o Alcide está fazendo aqui com a gente, lá de Nova Dimensão. Oi, ele diz, oi, eu sei que a conversa de vocês não é essa. Eu pergunto, por que Nova Mamoré não tem perícia quando acontece um acidente? Aí vem de Guajará Mirim. Eu posso responder para ele? Posso responder? Pode, não deixa claro, eu responder. Claro. Alcides. Claro. Amigo, com todo respeito a você. Eu recebi semana passada a reclamação de um servidor porque descontaram mais imposto de renda no contra-cheque dele, no salário dele. Eu orientei ao servidor que ele deve procurar a Receita Federal, porque nós não temos a responsabilidade com os cálculos do salário dele com relação ao imposto de renda. A mesma coisa é a sua com relação ao INSS. A perícia não cabe a nós, cabe ao INSS. Então eu peço, amigo, que é importante que cobra isso aí do INSS. Não, mas a perícia que ele está falando, eu acho que não é essa, tá? Porque ele está falando assim. Nós não temos perícia? Nós não temos perícia. Aí quando acontece um acidente, tem que vir os técnicos. Ele está falando de perícia de trânsito, eu acho que deve ser isso, né? Deve ser. Será que ele está confundindo com trânsito? Não, é trânsito, é porque ele ainda disse aqui, ó. Eu sei que a conversa de vocês não é essa. Ah, entendi. Tá? Então, é isso mesmo. Infelizmente, nem eu, nem o Bosco. O cidadão, mas o cidadão hoje é tão desespero por tanta necessidade. Não, né? E eu entendo. Tem várias situações que acontecem. No entorno de Guajará Mirim, Costa, ali Nova Mamoré, Nova Dimensão, como tem ali no entorno de Ariquemes, por exemplo, também, aquela cidade de Machadinho, Anari, aquelas questões, tudo que são localizadas em um outro ponto que fica muito distante pela falta justamente de uma perícia, de um técnico mais gabaritado para fazer, ou com autorização para fazer, não só uma perícia de acidente, mas uma perícia. Agora, isso aí me leva a uma situação, do INSS, enfim. Isso aí me leva a uma situação, lembrei,
de informar para as pessoas com relação ao recadastramento. Sim. Como a gente falou que deve procurar, não precisa a pessoa ir no banco se ele tiver o aplicativo do Sougov. Sim. É porque o pessoal, ainda assim, tem gente que não acredita no aplicativo e vai no banco. Infelizmente. Mas tem uma situação, por exemplo, a senhora de Paraná, a filha me ligou chorando, desesperada, porque chegou na Caixa Econômica e a conta estava bloqueada. Ele dizendo que não foi feito o cadastro e ela ia ficar sem salário e foi bloqueada. Aí me ligou, eu procurei o pessoal, ela levou no colo a mãe no banco, porque a mãe usa fraldas ainda. Caramba, já problema, sim. Né? Uhum. Então você vê a dificuldade. Eu providenciei para a pessoa ir atender, foi lá em Paraná, resolveu o problema da senhora. Mas você vê que tem situação que é muito complicada, Caldeira. Muito complicada. A pessoa precisa que está ali ter um olho e um senso de humanidade. Sim, sim, uma sensibilidade maior, né, para tratar com esse tipo de assunto. Com certeza. É. Ô Bosco, olha, nós estamos no final do nosso bate-papo aqui. Parece que voou, né? Esse assunto é realmente, né, importante. E eu acho que é um assunto importante. Eu já quero aqui deixar o Pimpolho aqui intimado, a gente vai ver na nossa agenda, porque o Pimpolho deve estar mais habilitado ainda para falar de transposição. E é um assunto... 10 vezes mais que eu. É um assunto que primeiro a gente tem que fazer aqui uma vasta divulgação desse bate-papo para que a gente possa chamar mais atenção de pessoas que querem uma informação como essa aqui e nem sabe que isso aqui está acontecendo, né? Porque hoje nós temos uma situação muito grave com redes sociais, que tudo que as redes sociais hoje visam a ganhar dinheiro. Ou seja, nós tínhamos uma página com mais de 130 mil seguidores. Então o Facebook foi encolhendo, não levando as notificações para todos os nossos seguidores, está entendendo? Então, justamente para querer ganhar mais dinheiro. Tem horas que você chega aqui numa live e não tem ninguém. Não tem ninguém assistindo, mas todo mundo sabe que ela está acontecendo. Verdade. E vai lá, mas o Facebook não notifica mais. Aí depois que vê, aí todo mundo fica lá entrando e vendo. E aí é interessante, você que está nos assistindo, esse bate-papo aqui, olha... Nós estamos ao vivo e essa live vai ficar em todas as nossas redes sociais, tá? Instagram, Facebook, no nosso Twitter, no nosso grupo, no nosso YouTube, no nosso canal no YouTube. Nós estamos ao vivo também na News TV, que é a televisão do site News Rondônia, né? Você entra no site News Rondônia, tá lá a nossa News TV, nós estamos lá também, a nossa programação toda tá lá. Então... que você faça essas informações chegarem muito mais às pessoas. E eu vou arrumar um jeito de trazer o Pimpolho aqui para a gente realmente alongar esse bate-papo. Com Fechou, certeza. Meu amigo? Fechou. Eu quero agradecer, Caldeira, mais uma vez. Você é uma pessoa que eu tenho muito respeito e o seu trabalho é muito importante na comunicação, no jornalismo de Rondônia. Você tem um nome respeitado. Obrigado. Eu me orgulho também de ser seu amigo, de... consideração que você tem com a gente. Estou à disposição também. E uma outra hora eu quero falar de política com você. Eu sei que você entende também. Vamos deixar para a próxima. É ver aí como é que está o quadro da política. Eu adoro falar de política, né? Tá bom, meu amigo. E a gente, uma hora dessa, o Bosco também entende bastante de política, a gente vai bater um papo. Mas você é o maior investigador político que existe no estado de Rondônia. Que é isso, conhece todos, amigo, os políticos do estado de Rondônia. Obrigado, viu, Flamengo? Olha, aí, seu Maurinho também, viu? Com essas informações aqui, com esse nosso bate-papo, vamos encerrando por aqui. Amanhã é feriado, tá? O News Rondônia amanhã não tem programação aqui ao vivo, tá? Mas o nosso site o tempo todo atualizado. E se você quiser ficar atualizado, lógico, acessa o site newsrondonia.com e olha, a Rondônia Rural Show está sendo transmitido direto pelo newsrondonia.com. Estamos ao vivo o tempo todo que... ela começou hoje, fez uma abertura ontem pelo governador, hoje pela parte da manhã aconteceu a abertura oficial da Rondônia Rural Show, que vai durar a semana inteira. E a nossa equipe está lá acompanhando tudo, e se você quiser ficar por dentro de tudo que está acontecendo, acessa o site newsrondonia.com, nossas redes sociais estão aí. Grande abraço para vocês, fiquem todos com Deus.
Quarta-feira, se Deus quiser, eu estou de volta. Tchau, tchau. Obrigado. Valeu, meu amigo.